Nosso quadro DNA Hora da Verdade hoje, nós estamos recebendo, vamos contar a história do Fernando e da Maria Francisca que está com a gente. Tudo bem, Maria Francisca? Bem. Boa tarde para você. Boa tarde. Também aqui o Caio do Laboratório Biocroma. Caio, boa tarde. Boa tarde. A história é o seguinte, o Fernando e a Maria Francisca, eles se conheceram lá no estado do Pará em 2006. Aí foram um relacionamento de muitas idas e vindas. Não, a gente foi marido e mulher, e aí a gente passou 5 anos, a gente separou. Aí eu vim aqui pra Goiás, aí depois ele veio atrás, entendeu? Mas aqui, quando ele veio atrás de você... A gente tava separado. Mas aí vocês continuaram se relacionando. Não, aí, pra falar a verdade, a gente separou, mas a gente nunca perdeu o contato. Sempre ficou mantendo contato, até porque ele é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa legal. E a gente sempre manteve o contato, só não de ficar junto, entendeu? E quando foi o ano passado, a gente teve um contatinho ali, entendeu? A gente ficou e eu engravidei. Aí você engravidou. Uhum. Aí ela engravidou, né? No ano passado ela engravidou. Só que tem familiares que duvidam que o Fernando é o pai dessa criança. Sim. Por que que eles duvidam disso? Porque, pra te falar a verdade, Lóris, eu mesmo não sei o motivo deles não acreditar. Eles falam assim pra mim, ai, será que ele é o pai mesmo? Aí quando eles ligam pra mim, assim, com aquele negócio de deboche, ei, cadê o pai do menino? Aí, o Fernando te liga falando não, isso? Não, o Fernando não, a minha família. A sua família? A minha família. Aí eles falam assim, ei, quem é o pai? O meu irmão chegou a dizer pra mim, mano, me disse pra falar a verdade pra mim, quem é o pai do teu filho? Porque não é possível que esse homem seja o pai do teu filho. Aí eles falam, ah, isso aí é muito feio, você é pai do menino, o menino nasceu muito bonitinho. Aí fica nesse negócio, entendeu? E ele também tem dúvida, ele fala que não tem dúvida, mas eu tenho certeza que ele tem dúvida, porque a família dele não sabe. Ah, peraí. Então, na verdade, é o seguinte, você acredita que o Fernando também tem dúvida que seja o pai da criança? Ele fala que não, entendeu? Ele fala que não, eu não tenho dúvida, né? Ele falou lá pro moço que ele não tem dúvida, mas ele tem, por quê? Se ele tem um filho, por que ele nunca comentou pra família? Eu comentei com a família dele não sabe? Não sabe, eu comentei com o irmão dele, eu não conheço, na verdade, a família dele. Aí, esse dia, eu conheci o irmão dele pelo Facebook, aí eu falei pra ele, olha, teu sobrinho mandou uma foto do meu filho, aí ele falou assim, sério? Tá falando a verdade? Mas o Fernando nunca falou de você, muito menos dessa criança. E de lá pra cá, ele não falou mais comigo, o irmão dele, entendeu? Quando eu falei do menino, ó... Então, você acha que ele não contou pra família que tem esse filho? Não contou. Aí, quando foi ontem à noite, eu disse assim, por que tu nunca falou? Ele disse, não, ele não tem obrigação de saber de nada. Então, se ele não falou, é porque ele tá em dúvida, ué. Né? Mas do lado da sua família, assim, você acha que é uma brincadeira de mau gosto ou realmente eles têm dúvida? Não, realmente eles têm dúvida. Eles têm dúvida, assim, eles têm dúvida por quê? Eu passei 5 anos com o Fernando, foi uma convivência que foi boa, eu fiquei 5 anos com ele, mas por necessidade, não por amor. Como assim? Por necessidade, eu tava numa condição financeira muito ruim, e o Fernando nessa época foi uma pessoa que me ajudou demais, muito, mas me ajuda até hoje, pra falar a verdade, entendeu? E eu fiquei esses 5 anos com ele, a gente conviveu 5 anos, não deu mesmo, porque sem amor não tem como dar certo. E a gente separou, entendeu? E aí por esse motivo... Eles acham que o menino não é filho do Fernando. Como vocês tiveram um relacionamento de 5 anos, aí no ano passado vocês tiveram uma recaída. Você gosta dele ainda? Não, nunca, eu acho que na verdade nunca existiu amor, que nem eu tô te falando. Existiu mais por necessidade financeira, entendeu? Mas hoje eu gosto do Fernando, eu gosto demais do Fernando por ele ser uma pessoa boa pra mim, uma pessoa que ajuda eu, acolhe meus filhos. Um companheirismo, né? Isso. Mas a gente não vive junto. Ele vive na casa dele, eu vivo na minha. Mas assim, amor, não pra falar a verdade, nunca existiu. Vou te fazer uma pergunta que é o seguinte. Nesse período em que você se aproximou do Fernando ano passado, você tinha outros relacionamentos, tinha alguém na sua vida? Depois que a gente separou, já tive outro marido, a gente separou, hoje eu tô solteira. Mas na época lá, quando você reencontrou o Fernando, você... Não, agora quando eu engravidei eu tava sozinha. Tava sozinha? Tava sozinha. Então, pra você não tem outra alternativa que ele não seja o pai? Não, de jeito nenhum, não tem mesmo. Não tem, o Fernando é o pai do meu filho. Ô, Caio, nesse caso aí, como é que foi feita a investigação? Então, Lóris, foi bem simples, na verdade, uma investigação direta, né? Nós tivemos a participação da mãe da criança, a criança que é o filho investigante e o suposto pai, o que nós chamamos de um cenário trio. Né, onde a gente tem a participação desses 3 participantes. Então, o suposto pai e a mãe participaram. Exatamente. Da coleta do material. Sim. Aqui está o resultado. Tá, né? Sim. Agora, me responda o seguinte. Então, assim, amor não tem, né? Não. E da parte dele? Já teve, mas hoje também não tem mais. O que, assim, virou amizade? O que virou que é? amizade mesmo. Música.
Você não se relacionou com ninguém naquele período? Lógico, você estava sozinha? Absolutamente sozinha, tenho certeza absoluta. Mas a criança é muito diferente do Fernando? Olha, quando meu filho nasceu, ele era branquinho. Só que agora ele tá ficando moreninho. E lógico, eu como mãe, tem muitas coisinhas do meu filho que parecem com ele. O que, por exemplo? O jeito dele agir, o jeito dele dormir de noite, o menino dorme do mesmo jeito, a cabecinha do menino, o pé do menino, várias coisinhas do menino que parece com ele demais, entendeu? E não é nem sobre isso também. Se o exame disser que o Fernando é o pai, tem essa possibilidade ou não? Tem não. Não tenho certeza, Eloara, tenho certeza que não. Você não tinha relação com ninguém na época? Absolutamente, não tinha. Mas se você não amava o Fernando, por que que ele voltou a entrar na sua vida? Porque, deixa eu te falar, aqui em Goiás é só eu. Minha família toda vive no Pará. Então, o Fernando é meu ponto seguro, assim. De vez em quando, o Fernando é meu ponto seguro. Quando eu tô bem, assim, precisando muito, muito, eu corro com o Fernando e ele me ajuda demais. É por esse motivo, entendeu? Pois é, mas se ele te ajuda, é porque ele gosta de você, né, cara? Porque eu acho que ninguém ajuda a outra pessoa se não gosta. Mas por que que não conta pra família, então, que a família não gostava de você, a família dele? Não, eu nunca conhecia a família dele. Não sabiam dela. Isso. Ah, a família do Fernando não sabe... A família do Fernando mora no Maranhão. A família dele mora no Maranhão. Então, desde quando eu conheço o Fernando, eu nunca vi a família dele. Não conheço a família dele pessoalmente, assim... Por nada, nem por onde o Fernando mora hoje? Hoje ele mora aqui também. Mas vocês quando eu conheci ele, morava no Pará. Mas hoje ele também mora em Goiânia. Vocês se reencontram de vez em quando? Como é que é? A gente mora num lote, assim, um lote aqui e ele mora no outro lote. Mas rola uma recaída de vez em quando? Não rola. Depois que o neném nasceu, quando eu engravidei do neném, ele arrumou outra pessoa. E aí eu acho que ele passou a gostar da outra pessoa e eu tenho certeza hoje que ele não gosta mais de mim, não. Aquele pouquinho que ele ainda gostava, assim, ele acabou. Mas e essa outra pessoa? Não importa dele ter contato com você? Não, essa outra pessoa aí não é coisa séria, não, entendeu? É só ele fica com ela, não é coisa séria. Vamos acabar com essa dúvida? Bora. Mas você não sente nada, assim, por ele, assim, de... Não, que nem eu te falei, eu sinto por ele um carinho. Um carinho. Um carinho por ele ser uma pessoa boa pra mim, pros meus filhos. Eu posso contar com ele todo momento que eu precisar. Você fala dos meus filhos o quê? Você tem quantos filhos com ele? Tenho 3 filhos, fora um meu com ele, né, agora. Ah, então ele não é pai dos outros, não? Não. Mas mesmo não sendo pai, ele te ajuda com os outros filhos? Demais, muito, muito. Uma pessoa maravilhosa. Se o exame falar que ele é o pai e ele chegar pra você e falar assim, vamos tentar pôr uns gravetos nessa relação... Não. Você acha que funciona ou não? Funciona não. Não? Não, não. Não tem, não tem... De jeito nenhum. Não. Dá não. No caso, uma relação de uma paraense com um maranhense, que é mais... Retado. Paraense. O paraense? É. Você fala não ou não? É. Paraense tem mais... Sabe? É. Vamos acabar com essa dúvida? Bora. Então é o seguinte, o Cairo do Laboratório Biocroma vai dizer pra gente se o Fernando é ou não é pai dessa criança. Tem que idade? 3 meses. Não tem nenhum ano completo ainda, né? Não, 3 meses. Você engravidou no ano passado, foi, né? Foi. Cairo, o Fernando é ou não é o pai dessa criança? De acordo com as análises genéticas realizadas entre os participantes, a probabilidade de vínculo genético entre o suposto pai, o Fernando, e o filho investigante, o Azaf, é existente, corresponde a 99,99%. O Fernando é o pai. É, eu sabia, com certeza. Não tinha nem dúvida. O Cairo vai te entregar o resultado. Agora, ele registrou a criança? Registrou. Quando meu filho saiu do hospital, ele registrou. Entendeu? Você acha, o que vai mudar na sua vida ou na vida da criança com esse exame? Olha, pra mim não vai mudar nada, porque ele é uma pessoa boa, eu tenho certeza que agora, se ele ajudava, ele vai ajudar muito mais, porque ele é maravilhoso mesmo. Mas quando eu sair de casa, eu deixei meu filho gravando, entendeu, aqui, pra quando eu chegar em casa, eu vou mandar pra lá, pro Pará, pra quem tinha dúvida, que meu filho não era dele, entendeu? Vou sair distribuindo... Então, já que você vai mandar e o seu filho tá gravando, entendeu? Olha pra aquela câmera 4... E abra o seu coração para o Fernando, para a família do Fernando, para a sua família, para quem você quiser e fala o que você quiser. Bom, não sei falar muito, Eloara, vou falar o que eu sei. Gente, vocês que tinham dúvida que meu filho não era do Fernando, eu não sei por qual motivo, vocês que queriam saber da minha vida mais do que eu mesma, eu mesma, entendeu? Hoje está aqui o resultado do DNA, que o meu filho é filho do Fernando, entendeu? Para todo mundo que quer viver a vida mais do que a vida própria. E para o Fernando, o que você diria para ele agora? Ah, para o Fernando, eu só tenho que dizer que o filho é dele mesmo, né? Que nem eu já tinha falado para ele, não tinha dúvida nenhuma. E que a partir de hoje eu quero que ele fale para a família dele, né? Da resistência do filho, do nosso filho.
E se ele estiver com gostando de outra pessoa agora, você acha que vai ser fácil esse relacionamento? Eu acho que não vai ter... Não vai ter nenhuma diferença, não. Ah, não, né? Não. Ó, boa sorte pra você. Agora você tem uma prova científica de que ele é o pai. Né? Dê muito amor pra essa criança pra que ela ajude a transformar esse mundo aí, também. Tá bom? Obrigada. Cairo, obrigado, viu? Obrigado mais uma vez, o Cairo do Laboratório Biocroma. Podem sair por aqui, muito obrigado, viu? E olha aí, você também quer participar do quadro DNA Hora da Verdade? Tem dúvida? Tem alguém dizendo aí? Porque o povo que gosta de fofoca é o tal do parente do vizinho, né? Tem alguém aí duvidando que você é pai, que você é mãe, que você é irmão, que tem algum grau de parentesco? Entre em contato com a gente, vamos fazer um exame de DNA, porque aí é uma prova científica, você vai acabar com as dúvidas de uma vez por todas. O telefone da nossa produção é o 3254-9287. 3254-9287. Nós vamos fazer o exame lá no Laboratório Biocroma e aí você vai participar do quadro DNA Hora da Verdade.